Viu aí, pessoal, o resultado final como que ficou top demais? Eu particularmente gostei muito, muito fácil de fazer, viu? Dá pra você fazer na sua casa, decorar aí sua varanda, sua sala e outros demais cômodos da casa. Ficou muito top. Se você gostou do conteúdo e não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Já se inscreva ativando o sininho das notificações para você não ficar de fora de nenhuma dica que a gente posta aqui diariamente. E não esqueçam de deixar seu like e compartilhar com seus amigos nas redes sociais. Fique com Deus e até a próxima.